Recentemente, cientistas captaram um som misterioso vindo das profundezas do oceano, intrigando a comunidade científica. Esse som, descrito como um zumbido ou assobio, foi detectado por hidrofones, equipamentos especializados em captar sons subaquáticos. O fenômeno tem gerado diversas teorias, desde atividades sísmicas até emissões de gases subaquáticos. Algumas hipóteses mais ousadas sugerem a possibilidade de ser originado por formas de vida marinhas desconhecidas. Pesquisas estão em andamento para decifrar a origem desse enigmático som, e sua descoberta pode revelar segredos ocultos das profundezas marinhas, ampliando nosso entendimento sobre os mistérios do oceano.